Bom, galerinha, chegamos aqui em mais outro boys aqui do jogo Dark Souls 3 com ele, It, a coisa. E vambora, It aí detonando aí os bosses aí do jogo Dark Souls 3. É, galera, é isso aí. Vamos que vamos agora para mais outro boys. Beleza, galerinha, então é isso aí. Lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha, quem puder compartilhar o canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer e se inscreverem. Eu agradeço demais, galera. Bem, vamos que vamos. Vamos partir pro bichão. Vamos acionar a alavanca. E vamos embora. Florzinha verde. E vamos partir. Vambora. Vamos enfrentar esse belo dragão aí, galera. Esse belo dragão. Wyvern Ancião. Vim pra cá, esperar ele cuspir fogo ali na galerinha aí dentro. Isso nos ajuda muito. Puxa vida. Pegou em minha pessoa o fogo. Pronto. Toma um êxitozinho. Vambora. Opa! Ah, fala sério, ele me deu um parry. Nossa! Peraí, bicho. Complicou, complicou. Eita, nós! Tô tomando couro, galera. Olha o couro que eu tô tomando. Peraí. Juntou dois aqui, complicou. Deixa eu descer. Deixa eu descer que tô tomando couro dos bichos. Pronto! Ei, carambola, galera! Quase, quase eu fui pra essa boia ali. Os bichinhos me deram couro. Eita, iti! Ah, agora falta esse. Pronto, esse foi mais fácil. Eita, nós! Quase, quase, galera! Quase! Quase que eu te perde aqui! Esperar aquele grandão. A bola de fogo do bicho é teleguiada, né? Legal, legal! Teleguiada, bicho ali, ó! Bolinha de fogo é teleguiada! Puxa, já sai. Eita, nós. Pronto. Tá, nós. O bicho tá pegando aqui, hein, galera. Vai, vai que dá. Pronto. Partezinha aqui é meio complicadinha. Passar correndo, galera. Pronto, chegamos no bichão. Wyvern, dragão ancião aí. E agora é só finalizar o bicho, ó. Então foi. Pronto, galerinha. Finalizado aí. Mais outro boss do jogo Dark Souls 3. Topzera, hein, galera? Finalizado aí. Vamos agora encarar ele. Daqui a pouco. Rei sem nome, galera. O rei sem nome. Vamos ver se ele vai dar trabalho. Rei sem nome. Então é isso aí, galerinha. Então é isso. Até a próxima. Até o próximo boss. Rei sem nome. A gente volta.
Valeu, galerinha. Fui.